Já falamos aqui no JR23 sobre a construção de muitos prédios, condomínios também na cidade. Não só Franca, né? Várias cidades têm aí, é claro, né, um boom no mercado imobiliário, principalmente com a realização de condomínios. E aí entra aquela questão, o que, que pode, o que, que não pode no condomínio, né? Então tem uma questão que gera muita discussão e essa serve para todo mundo, atenção. As crianças, quando elas estão ali na área do parquinho, na área da quadra, também na piscina, as pessoas acham, né, porque pagam um condomínio todo mês, e tem muitos lugares que o condomínio é até um valor aí considerável, aí ela acha que a responsabilidade de cuidar da criança é do condomínio. Nananina, não, não é. E quem vai falar sobre isso é o Luiz Maldonado, advogado, que participa junto com a gente. Doutor, tem essa confusão, mas explica direitinho de quem é a responsabilidade de cuidar das crianças, mesmo no condomínio. Um dos condôminos, quando compra o seu apartamento, faz sua mudança para um condomínio e tem seus filhos, de maneira extremamente equivocada, acreditam que a partir desse momento, até sob o argumento eu pago o condomínio, um argumento pesado, acreditam que a partir desse momento, a responsabilidade de cuidar das crianças passa a ser do condomínio. Então, eles entendem que podem deixar seus filhos soltos pelo condomínio. Isso é uma interpretação totalmente equivocada. Já vi até pais discutirem sobre esse assunto, quando o síndico foi abordar, falando que era um direito da criança, previsto no Estatuto da Criança e do Adolescente, o direito ao lazer. De fato, isso é um direito da criança, mas não significa que ela deva estar desacompanhada. Pelo contrário, o condomínio, ele não é responsável pelas crianças. Responsabilidade pelos filhos, pelas crianças, sempre será de pai e mãe. Isso está previsto no Estatuto da Criança e do Adolescente. E deixar as crianças menores de 12 anos sozinhas em condomínio, isso pode configurar abandono de incapaz. E se o conselho tutelar vier a ser acionado, os pais podem vir a perder a guarda. Então, é um equívoco dos pais acreditarem que por morarem em condomínio, por pagarem a taxa condominial, o condomínio seria responsável pelos seus filhos nas áreas comuns. De modo algum, isso continua sendo responsabilidade dos pais. Filhos sempre são responsabilidade dos pais. Então, toda criança menor de 12 anos em condomínios também deve estar acompanhada pelos pais, seja na piscina, no parquinho, no campo de futebol. Senão, os pais podem vir a ter sérios problemas.